Pessoal, eu sou o Rafael Forest, sócio-diretor da Brasil Pieces, zootecnista e especialista em gestão empresarial. E se você está querendo, se você está nesse vídeo é porque você está na nossa loja virtual querendo saber como tampar o furo do seu tanque elevado ou seu tanque de geomembrana com a nossa super fita de reparo e o nosso reparo líquido, certo? Vamos lá, gente. Aqui é um tanque nosso mesmo, aqui na nossa fazenda. A gente terminou a despesca duas semaninhas atrás, né? Duas semanas atrás foi a Semana Santa. E agora a gente está preparando tudo para começar um novo ciclo, porque não sobrou alevino, não sobrou nada. A gente acabou vendendo tudo, tá? Então, ó, o que eu reparei esses dias? Eu reparei que estava tendo um vazamentinho, né? Só que eu olhei hoje aqui e eu aproveitei para gravar esse vídeo para vocês, ó. Para achar o furo é bem fácil, ó. Principalmente na lateral. Então o que acontece? Você vem acompanhando onde tem água, ó. Tá molhado aqui, ó. E tá vazando bastante, ó. Tá molhado aqui. Ó, aqui você vê que tá molhado. Tá molhado aqui. A grande vantagem nossa é que esse furo foi bem em cima, ó. Tá vendo aqui vazando, ó? Onde foi o furinho aqui, ó? Esse aqui, alguém deve ter batido com o pulsar. Que o nosso pulsar, eu uso um cabo de aço nele. Então, que é um mesmo cabo, eu fiz um cabo com esse poste de aço aqui, tá vendo? Aí o que acontece? Só que era um poste enferrujado que eu tinha antigo. Então, provavelmente na hora de despescar, alguém bateu aqui, ó, e fez esse furinho, né? Então, o que acontece, ó? Super simples. Você tendo a nossa super fita de reparo, essa fita aqui, ela cola mesmo debaixo da água, tá? Então, você vem, vai cortar um pedacinho. Como o furinho é pequeno, eu vou cortar um pedacinho bem pequenininho. Furinho bem pequenininho, vou dividir em dois. Pra que dois, gente? A super fita, ela é bacana você colar um pelo lado de dentro, um pelo lado de fora. E o grande segredo é o seguinte, a gente já vendeu para várias pessoas que têm piscina, mas o cloro, ele oxida a cola. Então não funciona bem para piscina que você vai usar cloro. Funciona muito bem para reservatório de água. Bem, ó. Aí o que a gente vai fazer? Identifiquei o furo. Se o furo for mais para baixo, mais para cima, aí tem que ser em duas pessoas. Uma pessoa empurra, a outra pessoa vem aqui pelo lado de dentro, ó. E identifica o furo, ó. O furo tá bem aqui, ó. Bem aqui onde está meu dedo, tá dando para pegar? Uhum. Aí, ó, vocês vão notar que a lona, ela cria como se fosse um musgo. Então você precisa limpar bem para tirar esse musgo. Quando você sentir que já deu rugosidade, o que você faz? Você tira a membraninha, certo? Aí, ó, pega, identifica o furo pelo lado de fora, vem pelo lado de dentro, sente aqui onde que foi o furo, ó, tá aqui no meu dedo. Colou. Ó, você vê. Vocês veem aqui, ó. Colou. Tá vendo? Debaixo da água. Furo. Já parou de vazar. Tá vendo? O furinho tá bem aqui, ó. Consegue pegar, Nathanael? Uhum. Ó, o furo. Já parou de vazar. Aí o que vocês fazem? Quanto mais pra baixo, gente. Quanto mais pra baixo for o furo, mais difícil é de tampar, porque mais pressão tem o tanque, né? Aí você vem, usa o nosso poliuretano de reparo, né? Esse poliuretano não é dessa marca que a gente usa, tá? Essa aqui eu tentei trocar por uma marca mais baratinha e não deu certo. Então, esse aqui ele não cola debaixo da água, esse que eu vou usar, né? Que eu já tinha ele aberto, eu não fui abrir um novo para mostrar para vocês. Mas o nosso poliuretano, ele é preto e ele cola debaixo da água mesmo, tá? Tanto que assim, o poliuretano que a gente usa, mesmo debaixo da água, você tem a opção nem de não usar nem a fita. Então, ó, passa um pouquinho de poliuretano, sempre com movimentos circulares. Aí, só toma cuidado que esse poliuretano, depois que ele gruda na roupa, ele não sai mais, tá? Ó, tanto que esse poliuretano aqui, ó,
eu consigo lavar ele, tá vendo? Ele não é muito bom. Esse aqui eu comprei um lote e a gente teve que quase que se desfazer dele. Aí, ó, pega um outro pedacinho. Então, pega um pedacinho e cola pelo lado de fora, tá? Então, ó, passou o poliuretano, só para garantir, cola um pedacinho pelo lado de fora, aperta. Não aperta sem você estar segurando o lado de dentro, que às vezes se você aperta sem estar segurando o lado de dentro, você acaba abrindo um vácuo, né? Abrindo um espaço para vazar de novo. Então, ó, segura pelo lado de dentro bem, ó, e vai acontecer isso aqui, ó. Você vai apertando e o poliuretano, ele é exatamente para isso, ó, para vedar bem, ó. Então, ele vai ocupar todas as cavidades de ar com poliuretano. Beleza, ó. Acabou o vazamento, rápido, prático. Funciona também para caixas d'água, tá? Caso vocês precisem, eu já fiz reparo em caixa d'água, assim, em um condomínio que a instalação foi mal feita. As caixas de água trincaram de 4 casas. A gente fez o reparo em coisa de uma horinha e meia. Fez o reparo nas 4 caixas. Bem rápido, simples, um serviço limpo, prático. E assim, ó, depois que secou o lado de fora, se você quiser reforçar, aí você tira o reparo. Eu não vou tirar, lógico, né? Aí depois, por exemplo, secou o lado de fora, aí você vem, arranca aqui do lado de dentro, passa o poliuretano e põe uma outra fita, que aí não vaza nunca mais, tá bom? Isso serve tanto para furos de fundo, quanto para furos na lateral, quanto para rachaduras e rasgos, tá? Dependendo do tamanho do rasgo, você consegue fazer o reparo bem tranquilo. Beleza, gente? É isso aí. Precisando de uma fita de reparo à prova d'água, que cola mesmo debaixo da água, uma solda líquida, né, vamos dizer assim, que também funciona debaixo da água, trabalhe com a gente, trabalhe com os produtos top da Brasil Pieces, trabalhe com os melhores. We'll go.